Mas o computador de fato só tem zeros e uns. E no entanto, de alguma forma, eles podem fazer muito. Eles podem processar números no Excel, enviar mensagens de texto, criar imagens, obras de arte, filmes e muito mais. Então, como você passa de algo tão simples como alguns zeros para todas as coisas que estamos fazendo hoje, em nossos bolsos, laptops, desktops? Bem, acontece que podemos começar de forma bastante simples. Se o computador quisesse fazer algo tão simples como contar, o que ele poderia fazer? Bem, em nosso mundo humano, podemos contar fazendo isso: um, dois, três, quatro, cinco, usando a Chamada notação unária Literalmente os dígitos em seus dedos, onde um dedo representa uma pessoa na sala, se eu, por exemplo, estiver participando. Agora, nós humanos normalmente contaremos 1, 2, 3, 4, 5, 6, e nós ultrapassamos apenas esses cinco dígitos e contamos muito mais, usando 0 a 9. Mas os computadores, de alguma forma, só têm esses zeros e uns. Então, se um computador só de alguma forma fala binário, zeros e uns, como ele conta além do número 1? Um? Bem, aqui estão três zeros, e se você traduzir esse número em binário, zero, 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 para um número mais familiar em decimal, chamaríamos isso de zero. Se fôssemos representar como um computador o número 1, um, na verdade seria 001, zero, zero, um, o que, não surpreendentemente, é exatamente o mesmo que poderíamos fazer em nosso mundo humano, e talvez não nos incomodemos em escrever esses dois zeros no início. Mas o um computador, agora, se quiser contar até dois, não tem dígito dois, e por isso tem que usar um padrão diferente de zeros e uns. E isso acontece com 010, zero, um, zero. não é 10 com um zero na frente. É de fato 010 zero, um, zero no contexto do binário. E se quisermos contar mais alto agora do que 2, teremos que ajustar esses zeros e uns ainda mais para obter 3. Então, se quisermos 4 ou 5 ou 6 ou 7, estamos apenas alternando esses zeros e uns, também conhecidos como bits para dígitos binários que representam através desses diferentes padrões números diferentes que você e eu como seres humanos conhecemos, é claro, como o chamado sistema decimal, de 0 a 9, dec implicando 10, 10 dígitos, esses 0 a 9. Então, por que esse padrão em particular? E por que esses zeros e uns em particular? Acontece que representar uma coisa ou outra é muito simples para um computador. No final do dia, eles são alimentados por eletricidade. E é uma coisa muito simples apenas armazenar um pouco de eletricidade ou não armazenar alguma eletricidade. Tipo, isso é tão simples quanto o mundo pode ficar, ligado ou desligado, um ao zero, e assim por diante. Então, de fato, dentro de um computador, telefone, qualquer coisa hoje em dia, que seja eletrônica praticamente, há algum número de interruptores, também conhecidos como transistores. E eles são minúsculos. Você tem milhares, milhões deles em seu Mac, PC ou telefone nos dias de hoje. E estes são apenas pequenos interruptores que podem ser ligados e desligados. E ao ligar e desligar essas coisas em padrões, um computador pode contar de zero até 7. E ainda mais do que isso. E então esses interruptores realmente você pode pensar que são como interruptores como este. Deixe-me apenas pegar emprestada uma das nossas pequenas luzes do palco aqui. Atualmente está desligada. E assim eu poderia pensar nisso como representando no meu laptop um transistor, um interruptor, representando zero. Mas se eu permitir que alguma eletricidade flua, agora eu de fato tenho um. Bem, como eu faço para contar mais de um? Eu, é claro, preciso de outra lâmpada. Então deixe-me pegar a outra aqui. E se eu colocá-la neste mesmo tipo de padrão? Eu não quero apenas fazer isso. Essa é uma espécie de velha maneira de contar dedos, apenas um e dois. Eu quero realmente levar em conta o padrão dessas coisas estarem ligadas e desligadas. Então, se este foi um momento atrás, o que eu acho que fiz anteriormente foi desligá-lo e deixar o próximo ser ligado. Também conhecido como 010. Um, e deixe-me pegar um terceiro bit. Isso parece o suficiente. Aqui está o mesmo padrão agora. Começando no início com 3. Então, aqui está 0, 0, 0. Aqui está 0,01. Zero, zero, um. Aqui está zero, um, zero. Também conhecido em nosso mundo humano como decimal 2. Então poderíamos, é claro, continuar contando mais. Isto agora seria três. Se essa outra lâmpada agora acende e este interruptor é ligado e todos os três permanecem ligados, isso novamente era. que número? Ok, então 7. Então é tão simples relativamente. Mas como é que esses padrões vieram a existir? Bem, esses padrões realmente seguem algo muito familiar. Você e eu realmente não pensamos mais sobre isso neste nível, porque provavelmente estamos fazendo matemática e números desde a escola primária, ou o que quer que seja. Mas se considerarmos algo como decimal, como o um número 123, eu imediatamente pulo para isso. Isso se parece com 123 em decimal? Mas por quê? Na verdade, são apenas três símbolos: um 1, um 2, com um pouco de curva, e um 3 com algumas curvas. Que você e eu agora instintivamente apenas atribuímos significado. Mas se retrocedermos alguns anos, isso é 123, porque você está atribuindo significado a cada uma dessas colunas. O três está no chamado lugar das unidades, o 2 está no chamado lugar das dezenas, e o 1 está no chamado lugar das centenas. E então a matemática segue rapidamente em sua cabeça. Isso é tecnicamente 100 vezes 1, mais 10 vezes 2, mais uma vezes 3. Também conhecido como 100 mais 20 mais 3. E aí temos o tipo de noção matemática que conhecemos como 123. Bem, em binário é realmente a mesma coisa. É que essas colunas significam algo diferente. Se você usa três dígitos em decimal e você tem o lugar das unidades, o lugar das dezenas e o lugar das centenas, por que 1, 10 e 100? Eles são tecnicamente apenas poderes de 10. Então, 10 para o 0, 10 para o 1, 10 para o 2. Por que 10? sistema decimal, dec que significa 10. Você tem 8 e 10 dígitos de 0 a 9. No sistema binário, se você for usar 3 dígitos, basta alterar as bases se estiver usando apenas 0s e 1 Então agora são potências de 2. 2 para o 0, 2 para o 1, um, 2 para o 2, também conhecido como 1 um, e 2 e 4, respectivamente. Se você continuar, será a coluna 8, coluna 16, 32, 64 e assim por diante. Então, por que temos esses padrões? Aqui está o seu 000, porque é 4 vezes 0, 2 vezes 0, 1 vezes 0, obviamente 0. É por isso que obtivemos o um número decimal 1 um em binário. É por isso que temos o um número 2 em binário, porque é 4 vezes 0, mais 2 vezes 1, um, mais 1 vezes 0. E agora 3. E agora 4. E agora 5. E agora 6. E agora 7. E, e claro, se você quisesse contar até 8, para ser claro, o que você tem que fazer? O que um computador precisa fazer para contar ainda mais do que 7? Adicionar um bit, adicionar outra lâmpada, outro interruptor. E de fato, os computadores padronizaram quantos zeros e uns, ou bits, ou interruptores, eles lançam nesses tipos de problemas. E de fato, a maioria dos computadores normalmente usaria pelo menos oito de cada vez. E mesmo que você esteja contando apenas três ou sete, você ainda usaria oito e teria um monte de zeros. Mas tudo bem, porque os computadores hoje em dia certamente têm tantos mais, milhares, milhões de transistores e interruptores. Tudo bem, então, com isso dito, se agora podemos contar tão alto quanto 7 ou francamente tão alto quanto quisermos, isso só parece tornar os computadores úteis para coisas como Excel, como o processamento de números, mas os computadores, é claro, permitem que você envie mensagens de texto, escreva documentos e muito mais.